que acabou de chegar. Ah lá, ó. Acho que a pecinha chegou. Enquanto a gente tava malhando. Chegou? Aí, ó, acabou de chegar. Chegou a nossa pecinha do Mercado Livre. É o filtro de óleo. Que não é filtro de óleo, esqueci o nome. É tipo um filtro. Fale mais alto e abre pra gente ver. Pra gente já ver se tá certo. É, tem que conferir se tá certo. Né? Tem que ser rápido, porque aí dá tempo de correr atrás do carro. Ó, o carro lá indo embora, ó. Ele só vai ter que correr atrás dele, ó. Se tiver errado. Pô, tem que tá certo. Isso é 10 a 0 pra caixa. É sempre 10 a 0 pras coisas, né, amor? Você sempre perde a competição. Aparentemente tá novinho. Nossa, brilhoso isso, hein? É, nada a ver com o nosso, velho. Não é? Que bonito. Eu espero que seja esse mesmo. Fala, galera! Tá começando mais um vlog aqui nesse canal. Já acordamos malhando por aqui. Hoje a gente resolveu ser fitness. Não vai ser todo dia, tá bom? Não esperem isso todo dia, mas a gente vai tentar. Vai tentar. Já começamos essa semana nos alimentando bem, né? Porque deram fruta pra caramba pra gente. Muita fruta. E também tivemos uma boa notícia. Hoje de manhã nossa peça já chegou. Então a gente já tá com a peça aqui pra poder consertar a nossa Kombi. Só temos que consertar. No caso, o que acontece? Hoje a gente já tinha se programado pra fazer algumas coisas. Que é ir na feira local que tem aqui. E não sabemos o que encontrar na feira, falaram que tem uma variedade bem grande de coisas. É, e que não podíamos deixar de ir. Então a gente vai, entendeu? Só pra conhecer. E também temos que. Também queríamos conhecer outra cachoeira. Então a gente vai ver se vai dar pra ir na cachoeira, se vai dar pra ir na feira. E depois a gente volta e conserta a Kombi. A gente vai pedir carona, porque a gente gostou muito de pedir carona. Vamos ver se vai dar certo. Isso, e vamos lá pro centro de Mucugê. Porque a nossa Kombi, como ainda tá com o motor desmontado, a gente não pode ir de Kombi. E se a gente montar o motor agora, a feira vai fechar. Então a gente vai ter que sair de carona, só tem essa opção. A feira fecha meio-dia, são 9h30, né? É, e aí não vai dar tempo de montar o motor e ir pra lá antes, enfim. É isso, tá começando o vlog de hoje. Chegamos aqui no centro de Mucugê, em frente à feirinha já. A gente pegou carona de novo com mochila motorizada. Eles estão sendo salvador da pátria pra gente aqui. Porque eles estão dando carona pra gente. Toda vez que é caminho pra eles, aí eles dão uma carona pra gente. Ele ia vir aqui no banco, daí ele trouxe a gente de carona. Parece que tem bastante coisa na feira. É. E a gente vai dar uma voltinha aqui pra conhecer. Eu achei bem legal. É um espaço bem grande, sério. A gente tem tempo que a gente não vai em feira. Porque quando a gente mora numa cidadezinha pequena que a gente mora, né? A gente vai nas feiras, né? A gente tem o dia certo pra ir. Só que quando a gente tá na estrada agora, a gente não tem dia certo, né? Então a gente nunca vai em feira. Então hoje vai ser a nossa primeira feira na viagem, né? É mesmo. A gente nunca foi em feira na viagem. Nunca passeou em feira. Olá. Qual o valor? Essa aqui é do jeito que eu gosto.
A última barraca lá, depois da barraca ali, tem uma lá. Aqui é cebola. Cebola desidratada? Chega lá, vou bloquear ele. Calma, moço. Deixa eu não ser feliz. Cadê ela? A gente acabou de fazer a festa dos temperos. O Alessandro foi feliz. Tava com saudade, comprou os temperinhos. Não, a gente comprou muito tempero. E eu aproveitei e comprei o tempero Pega Marido, pra ver se o Alessandro toma vergonha na cara. E fala sério, né, gente? Vem no Nordeste não comprar tempero, vem na Bahia não comprar tempero, não dá, né? É, mas enfim, estão falando do Pega Marido. Não muda de assunto, não, meu amor. Ah. Ninguém vai pegar marido de ninguém, não. Não, você que no caso vai ter que virar marido, entendeu? É mesmo? Eu vou devolver. Acabou nossas comprinhas na feira, acabou que a gente deu mais uma volta pra ver se tinha mais alguma coisa. Enfim, demoramos mais do que esperado e a gente tá ansioso pra poder montar as coisas lá na Kombi. Então, a gente já tá pegando aqui a principal, já estamos vindo andando e vamos tentar pedir uma carona pra voltar lá pro camping e começar a construir de volta o nosso motor no lugar na Kombi pra seguir viagem, né? É, vamos tentar. Aí depois do motor pronto a gente vê se faz alguma cachoeira, faz alguma coisa. O tempo tá meio esquisito, tá meio chove, não mole. 65. É um postinho bonitinho. Eu mostrei no vídeo de ontem, mostrou? Filho. Foi esse? Acho que foi. Não, acho que foi outro. Foi outro aqui. Foi outro. Olha só. Esse é bonitinho também, ó. E tem várias. Olha, é a primeira vez que eu vejo posto com plantação. Olha isso. As bombinhas, olha só. Tem várias coisinhas, ó. E tem árvorezinhas em volta. Uma graça. E olha só, já começou aqui, ó. Meninão, olha gente, esse meninão aqui vai pedir carona, hein, olha. Nem sempre dá certo, né? Ah, mas tu vai conseguir, eu tenho fé que tu vai conseguir rapidinho. E hoje eu quero ir na caçamba atrás, hein. Então pega uma carona que tenha caçamba atrás pra eu ir sentada lá atrás pegando vento no rosto, igual cachorro. Tá bom. Só falta botar a língua pra fora. Obrigada, viu? Tchau, tchau. É pro outro lado, né? Gente, conseguimos mais uma carona. Rapidinho, né? E a gente conseguiu ir andando atrás dessa vez. Na caçamba atrás. Olha, eu tô muito. Tô toda boba. Olha, o sonho da nossa vida era fazer Chapada Diamantina de mochilão. Pedindo carona. Né? Pedindo carona. Então tá sendo muito. Sabe qual é aquelas crianças felizes que tá. Toda feliz, só porque tá conseguindo realizar parte do sonho? Então assim, eu acho que a gente nem ligou muito, sabe, de ficar sem a Kombi. Porque a gente tá se divertindo pedindo carona. Ai, que legal! Eu sei que a galera gosta de ver a gente na Kombi, sente saudade da Kombi, né? Ai, mas a gente tá se divertindo pedindo carona, gente. Ai, é muita aventura. Você fica fazendo assim, dadinho, e uma hora para. Aquele carro ali já tava cheio de gente. Só que ele foi lá e parou, ele falou, não, onde cabe um, cabe mais um, e parou ainda. É? E cara, ficou mais nós dois ali sentados, cara, que legal. Agora a gente tá chegando aqui no campo e agora é sério, agora a gente vai consertar essa Kombi e botar ela pra funcionar. Ouviu, Lelê? Vamos botar ela pra funcionar agora. Bora.
chegamos aqui, já tiramos o motor de dentro porque ele estava escondido, agora ele tá aqui, ó, bem visível. Agora a gente vai tirar isso aqui, ó, que esse aqui que foi o causador do vazamento. Ele tá velho, tá ruim, eu vou mostrar a diferença dele, desse velho aqui, pro novo que a gente comprou pelo Mercado Livre, que chegou hoje. E a gente também tem que limpar o motor, então a gente tá vendo se a gente tem algum pano, a gente vai tirar um pouquinho de gasolina da Kombi pra poder limpar o motor de novo, pra gente poder, tipo, fazer o teste, quando colocar a nova, se vai vazar de novo. A gente precisa estar com o motor limpo novamente. Ai. Nossa, muito óleo, hein? É porque aqui dentro fica quase um reservatório de óleo. Assim, ó, peraí. Foi? Foi. Aí já tá bom. Tá bom, já tá bom. Isso, só levantar. Isso, cuidado com a lataria. Se respingar aqui, você joga água na hora. Uhum. Não foi porra. É, meu. Vai molhando aqui, sabe? Isso. Limpar o motor, que a gente está limpando o motor e está aproveitando e recebendo várias dicas aqui do mecânico daqui. É, a gente vai ver se... A gente não, eu, dessa vez sou eu. Vou fazer aqui um almoço, que o Alê vai estar terminando de limpar o motor, eu ajudei um pouquinho. Mas essa parte aí é toda dele. Vou fazer um almoço aqui bem rápido, não me julguem, mas vai ser arroz e ovo, o mais prático possível, né, Lelê? Pós-covo! Pós-covo! Pra vocês terem noção de quanto tempero a gente comprou. Muito tempero. Isso eu vou deixar pra guardar depois. Yeah.
já foi trocado aqui, ó. Trocamos aqui. Esse aqui é o novo e esse aqui é o antigo. Olha a diferença. Ele tava vazando tanto por baixo aqui quanto por cima aqui. Mostra ele do contrário ali. Não dá pra vazar óleo. Ah, tá cheio de óleo. Né? Olha só a diferença, como é que tá novinho agora, ó. Aí parafusou, aí parafusa. Vai um parafuso aqui, do lado. E outro aqui, ó. Tem um aqui e dois aqui embaixo, eu acho. É. E coloca as borrachinhas. É, tem duas borrachas que são aqui embaixo e duas aqui. Essas aqui são as mais grossinhas, essas aqui são mais fininhas. Por fora, lembra? Pra baixo, tá vendo? Você tá lendo ela aqui? Uhum. Nunca assim. Ah. Senão ela quebra, ela gasta mais rápido. Ah, então pode ser por isso que a outra gastou, que a outra tava gasta. E a gente nem tinha andado muito. Ela tem sentido horário. Deixa eu ajustar primeiro, depois você trava. Tem que ajustar com ele girando. Ela vai se acomodando ali dentro. Assim? Isso aqui é um... ele reaproveita. A gasolina que não queimou, tá misturada aqui no óleo, com o vácuo, ela volta aqui e é queimada novamente. Entra no carburador e é queimada novamente. Se você deixar isso aqui fora, o vácuo ele vai cuspir óleo e vai melar tudo. Segura só o motor. Thank you.
Aí, ó, encaixou aí? Encaixou. Aí, peraí, segura aí. Cadê a porca? Hã? Cadê a porca? Lara, pega as porcas que estão dentro da caixinha aí. Porra, foi. Que encaixa, hein? Mais fácil colocar assim do que com aquelas rodas. É só porca, né? É. Sem trabalho nenhum. É, na mãe, sem loucura. É. É, na mãe. E o motor tá no lugar. Vocês acharam que só tinha como colocar motor com macaco e com aquelas rodas? Agora tem uma nova modalidade. Tem como colocar com esse carrinho aqui, ó. Dá certo. Tá comprovado aqui, ó. O motor tá no lugar. Direitinho. Agora só falta ligar tudo que foi desligado. Porque quando tem que desmontar, desmonta tudo, né? Aí vamos tentar ligar tudo e testar pra ver se tu continua o vazamento ou não. Se continuar, só quero deixar claro que essa Kombi aqui vai ser Maria bebedora de óleo, porque eu vou comprar óleo, porque eu não vou mais desmontar esse motor de novo, só pra poder tirar esse vazamento. Não, desisto, entendeu? Porque esse negócio de ficar brincando de desmontar motor é bom pra ele, porque ele gosta, né? Mas eu não gosto, não. Eu gosto. Eu gosto. Acabamos de colocar tudo no lugar, o motor aparentemente tá ok, sem vazamentos, até porque a gente não ligou a Kombi ainda. O nível de óleo tá bom? Tá bom, já tá, nível de óleo tá bom, a gente ia sair agora pra poder ver o pôr do sol, só que tá tudo meio nublado, sabe? Então eu acho que a gente vai desistir de ver pôr do sol, só que a gente vai separar as tarefas. O Alê vai ficar com a função de tomar banho, que ele precisa, né? Necessita. Tomar banho e lavar roupa. E eu vou organizar a Kombi, arrumar tudo, porque amanhã, de manhã cedinho, a gente já deve estar seguindo viagem. Então eu quero organizar a Kombi, que a Kombi tá uma sujeira. Vou limpar fogão. Olha como é que tá o estado desse fogão, gente. Olha aqui. Esse aqui é o nosso fogão. E essa semana ele já foi limpado. É, né? Imagina se não tivesse sido. Enfim, limpar fogão, passar pano na casa inteira, passar aí lustra móveis, porque os móveis estão também ficando sujos, tá me dando nervoso. Enfim, cada um tá com a sua função. Lelê vai tomar banho, né? Já tô. E eu vou ficar com a função de organizar essa Kombi inteira pra poder amanhã seguir viagem tranquilo e calmo. E passear vai ficar pra amanhã, porque hoje a gente precisa deixar isso tudo no trinques. A gente nem ligou a Kombi ainda pra testar, pra ver se tá funcionando. A gente vai ver se faz isso tudo que a gente tem que fazer, depois a gente liga pra testar, pra ver se tá funcionando. Agora é o momento mais esperado por todos. O momento que olha só. O momento que o Alessandro vai tentar arear essa panela. Eu lavei a louça, mas isso aqui eu nem tento. Isso aqui eu nem quero. Isso aqui é tudo dele. Anoiteceu aqui e a gente tá fazendo uma jantinha. A gente acabou que não ligou a Kombi hoje, só tomamos banho e seguimos nossa vida. Amanhã a gente liga. Aí a gente tava aqui jogando um baralhozinho, só que a gente tá fazendo uma janta pra gente poder comer e depois continuar a nossa jogatina. É isso que a gente faz pra poder distrair a mente. E hoje pra janta vai sair carré com cebola e arroz que já tava pronto do almoço. E essa toquinha aqui, gente, é que eu posso trabalhar de batuca. Aí que me esfriou um pouquinho, coloquei isso na cabeça. Mas segundo o Alessandro, não combinou muito, né, meu amor? Com essas tranças não combinou a minha touca. Vou ter que tirar as tranças pra poder voltar a usar a touca, né?
Não, não tira não, tá bonito. Tá bonito, né? Ah, eu gostei. Mas enfim, hoje eu vou, hoje tô de touca. Esfriou um pouquinho, já coloco casaco e já coloco minhas toucas e vou voar aqui no dia. A gente tá usando a cozinha aqui do camping pra poder fazer a comida, porque a gente já passou o dia inteiro mexendo na Kombi, né? E organizamos a Kombi inteira, então a gente não quer sujar. É verdade. Aí a gente tá aqui usando a cozinha aqui do camping. Vocês já viram, né, nos vídeos passados que a gente mostrou pra vocês, é bem completa. Então, a gente não precisa cozinhar na Kombi, a gente pode cozinhar aqui. Ontem, a gente passou num mercadinho que tem aqui perto do camping e tava, o carré tava mais barato que qualquer outra carne que a gente já tinha visto. A gente comprou 4 pedaços de carré e deu R$16. Pra cá, pra esses lados, a gente já comprou carré acho que 2 vezes, porque tá bem mais barato do que lá embaixo. Então, valeu super a aquisição. Tá muito gostoso. Olha como é que ficou o prato. É claro que a gente já tá comendo, mas olha só, ficou muito bonito. Ó, o do ali ainda tá um pouquinho mais arrumado, olha. Ó, a gente comprou também isso aqui, ó, lá na feira. Isso aqui foi a melhor coisa lá da feira. Aquele alho bem torradinho, né, Lelê? Saiu R$5, mano. Potão desse de alho. Isso no mercado com certeza é muito mais caro.